Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment. I've been in the zone and I'm moving alone, I don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening, trying to get what I just been imagining. Getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat. Aí, viado. Os carrão novo pra o colégio. Não como. Chamar atenção agora. Chega lá dando corte. Tomara que segurança não embaça comigo. Vamos ver. Nossa, esse carro tá muito lindo, velho. Pelo amor de Deus. Calma, calma. Parece certinho. Não. Quase. Parece que tá tudo bom. Tá, melhorou. Fica assim mesmo. Tá nada não. Eu vou entrar pra aula correndo que eu devo estar atrasado. Tomara que a porta abra. Abre, abre. Aí tá aberto. Aí vai ter o sinal aqui. Vou sair. Eu nunca vi que tem caminho pra aquele lado da escola, deixa eu ver. É, doidão, agora você vai apanhar, viu? Não. Faz isso não. Na moral, não faz isso não. Na moral, não faz isso não. Calma aí. E você contar pra alguém, hein? Vai dar merda vai pra mim. Porrada no pé. Ô, doidão, mete o pé. Vambora. Circulando, mete o pé. Caralho, mano, corre, velho. Não, relaxa. Vem cá. Ele vai querer saquear a gente. Calma, caralho. Calma. Vou saquear vocês não, caralho, tá maluco? Não vou saquear ninguém, caralho. Eu só veio vocês, pô. Não vou matar ninguém, não. Maluco. Ah, tá. Não teria coragem nem de saquear eles, vou saquear vocês. Mano, aí eu vou falar pra você que eu não... Ah, mano, é que tipo, a gente tem um patrocínio, tá ligado? Aí tipo, o patrocínio mandou a gente pra esse colégio, tipo, na verdade. E tipo, a gente é bem conhecido, sabe? Eu acho que tu já ouviu falar do meu carro, vem cá. Aí tipo, se a gente bater em alguém e a gente fizer alguma merda nesse colégio aqui, dá ruim pra gente, entendeu? Então se a gente bater, a gente não pode bater, já tá ligado? Já viu esse carro? Não. Em alguma foto? Não, nunca ouvi falar do seu carro. Por sinal, um amigo meu tem até um parecido. Ele acha que ele é conhecido, mas só que ele não é conhecido, entendeu? É, por isso que eu saí na capa da revista e tu não, né? Calma, não precisa chorar não. Nós dois, a gente é primo. Sim. A gente é primo. É, e a gente tem um patrocinador. Vocês são novatos. Tu tem carro? Tenho. É, tem é isso. Mas aqui, ó. Qual é? Da hora, hein? Reformaram meu carro ontem. Esse aqui é o meu, ele ainda tá original ainda. Eu não tenho nada nele. Nunca apostei sério, tá ligado? Eu apostei o racha pra pegar esse carro. Apostei um porque o maluco tava enchendo o saco. E ontem eu apostei outro pra testar ele. Mas racha assim, tipo, racha mesmo nunca. Calma, eu acho que eu tô te reconhecendo, doido. Não, mentira, velho. Que foi? Mano, ele é aquele maluco que lá as câmeras tá no jornal. Que bateu. É, mano, ele é o cara Subaru. Que nunca botou um Subaru, velho. Nossa, você tá muito famoso, que velho. Sério que essa porra saiu no você jornal? Você apareceu. Saiu no jornal, mano. Minha nossa, cara. Acho que era um Dodge blindado. É, um Dodge com. Se eu não me engano, um Dodge blindado. É o que me falaram. Dodge blindado, velho. Pegou assim, bum, jogou você pro alto, mano. Só que seu carro não chegou a rodar, tá ligado? Tipo, mas quebrou tudo, que ele, eu vi. Ele quebrou tudo, mano. Ficou tudo quebrado, velho. Quebrou para-brisa, farol.
amassou a traseira toda. Nem sabia de nada, velho. Nem sabia dessas paradas. E, mano, como é que tá o Subaru, velho? Ah, mano, faz 2 meses já, tá ligado? Um amigo meu, uns dois amigos meus aí pegaram o carro, nem sei onde tá mais. Eles falaram que ia dar um jeito no carro. Nossa. Tá sumido. Mano, ó, o seguinte, nosso patrocinador, ele tava procurando gente pra correr pra ele. E, tipo, o carro, ele, pra ter noção, esse carro aqui é herança de família. Ó, carai. O meu, que é conhecido como Predador. Ah, um Chevy Nova, é. Agora aqui, que fui perceber. Do, Chevy Nova, sabe quantos cavalos tem esse carro? Calma, que eu tenho que mostrar, calma. Olha aqui. Calma, que eu tenho que mostrar. Para bem. Desliga bem o farol dele, rapidão. Desliga o farol. Olha bem aqui pra grade dele. Vai ver porque, né, muita gente tem medo dele. Sai da frente. Sai. Tô ligado, pô. É, mano. Eu tenho um carro do amigo meu, faz isso daí também. É. Pô, esse carro tem 2.500 HP. Sabe o que é isso? Não sei, pô. Se ele não for mais rápido da cidade, eu não sei o que é, não. Ah, bateu o carro. Tá bom, para de brincar. Ai. Eita. Ô, velho, meu carro! Pô, para de mexer no meu carro. Véio. Então, agora ó, tá explicado é porque eles deram pra refeito. Você e deram pra mim. Foi refeito. Esse carro todinho, escapamento direto, tudo. Pra ele ganhar HP. Tudo. Tá, mano, vocês vão querer mais alguma coisa comigo, velho? Que eu tô tendo que ir embora, tá ligado? Porque meu pai vai me dar uma. Ah, eu queria falar com você, mano. É. Tu quer correr com a gente? Não. Deixa que eu falo. Cala a boca que eu tô falando, cala a boca. Eu já tinha falado. Não, eu cala falo, boca, eu sou. Cala a boca. Meu irmão, faça fica bem rapidão. Fica quieto que eu vou ser só um mano mais. Tá. Só qualquer um dos dois fala aí, já era. Eu falo. Seguinte. O nosso patrocinador mandou a gente vir aqui falar com você. Vai, fala aí, então. Nosso patrocinador mandou a gente procurar novos corredores. Que ele precisa de um ou de dois, se eu não me engano, ou mais. Mano, o cara, ele reformou aquele carro todinho pra mim, deixou todo preparado. O dele ele ganhou agora, porque o antigo dele ele deu, conseguiu dar PT. E aí, ó, ele me deu outro carro que é o Nissan GT-R, depois eu te mostro. Deu, que ele tava ajeitando um negócio na transmissão, que deu problema. Mas ele mandou, ele disse assim, que quem pegasse escolheria a modalidade que ele quisesse correr e ele poderia arranjar um carro. Ele dá oficina, dá material, dá tudo. O cara. A única coisa que tu tem que ganhar é corrida e nos eventos. Representando na equipe. E aí, tu vai querer? Pô, o que tem aqui pra trás dessa faculdade aqui, louco? Vou lá dar uma olhada. Hein, bro? Sei lá. Se quiser, a gente vai lá na nossa oficina lá que ele disponibilizou pra gente. Pode ser. Tá, isso aí, conecta no Bluetooth, linhas 5, 6, 7. Ô, o trouxa tá aqui atrás! Vambora, Leão! O trouxa tá aqui atrás, vem cá, seu babaca, que ei, agora eu te bato! Vambora, tiozão! Eu vou te arrebentar, seu trouxa, volta aqui! Ei, conecta aí na linha 5, 6, 4 do Bluetooth. Conectei. Ei, peraí, esse carro aqui é dele, ó. O trouxa tá aqui. Vem cá, pô, eu vou te arrebentar, acho mano. É. Volta aqui, mano, eu vou te arrebentar. Aqui, mano, o cara tá aqui, velho. Vou arrebentar esse trouxa. Vai. Volta aqui, sai da porra do carro. Sai daí. Ai, carai. Arrebenta aí, carai. Só cai na grama. Carai, mano. Acho que eu caio na grama. Acho que é, vai atrás não. Vai atrás não, Dudão. Vai atrás não. Ei, pô, conectei na linha 564 do Bluetooth. Conectei já. Oi, esse trouxa, não. Mano. Ei, a gente vai levar ele lá no patrocinador. Vamos lá, então. Já marquei no GPS. Ei, liga pra ele e manda mensagem pra ele e avisa que a gente tá indo lá. Eu já mandei já. Vê se aguenta.
Agora vamos esperar ele chegar aí. Ei, desliga o farol, desliga o farol dele. Vamos esperar ele chegar aí. Desliga o farol. Pronto, bora. Desliga o farol, louco. Ai, ai, esse meu primo é doido. Chefe. E aí, mano? Chefe, é o seguinte. A gente tá com esse cara aqui, ó. Que você não tinha dito que era pra gente ver uns corredores bom? Tá aí ele. Aí, chefe, ele tipo, tem isso que eu... Tem que ver como é que ele corre primeiro, né, velho? Fala pra ele. Que tal a gente fazer um teste hoje? É. Só que, tipo, eu não tô com o meu carro, tá ligado? Não, testa no meu. E aí, um racha? Pode ser. Pois vamos. Aí, pô, tu vai querer qual modalidade? Não sei, mano. Tipo, tu tava querendo, tava pensando esse dia? Drift arrancada e... É, como é? Drift arrancada e circuito. Ah, drift. Não sou muito, drift? Eu não sou nem muito de arrancada e nem muito de circuito, não. Ei, tu ainda... Ei, chefe, tu ainda tem aquele Toyota 86? Tenho, mas meio que tá em outro país, tá ligado? Tá todo quebrado, tá? Tá. Todo quebrado. Tirou o capoteiro. Mano. Então, pô, a gente tem um Toyota 86 aqui, um Troen, tu vai querer? Pode ser, mano. É. Deixa, pois manda trazer logo pra cá. Aí vamos lá testar. Entra aqui no meu carro, chefe. Entra aí, dá. Qual é o teu nome mesmo que eu esqueci de falar? Meu nome é Nicholas. Nicholas. Tá. Aí. O David, entra logo no teu carro e segue. Tá bom, calma aí. Vai na frente aí que eu vou ter que falar com o Dark. Dark? É, é o apelido dele, você não sabia disso não? Ah, não. Cara, botaram um apelido em mim e eu nem tava sabendo? Ei, no esgoto. Ué, não é esse ó, seu apelido? Sei lá, apareceu no jornal por acaso que eu não tô sabendo de Dark nenhum não. Sim. Caralho, no YouTube tinha um vídeo lá que tava chamado de Dark. Aí eu falei, né? Então o apelido dele é Dark. Então... Tá certo. Cara, tô no YouTube da... Cacete, que isso aí? Ah, é, mano, você tá com mais de 100 mil visualizações, né? Que isso, cara? Ah, fala aí. Vocês sabem que o Bluetooth tá ligado, né? Opa, desliga o Bluetooth. Desliga o Bluetooth. Deixa eu conferir o meu aqui. Tá desligado. Não confia muito nele não, velho. Por quê? Eu sei lá, mas eu não prefiro não confiar muito nele não. Vai mas na não, minha, vocês não são primo, cara? Sim, mas meu primo, ele é muito cabeça dura, cara. Ele não sabe o que vai ser. Ele confia nas pessoas desde primeiro, entendeu? Tá ligado. Beleza então, mas beleza. Não confia muito nele não, velho. Tranquilo. Valeu então. Vai, eu vou te seguir, né, então. Da onde que é mesmo que eles falaram? No esgoto? Acho que não é no esgoto. Opa! Tô cansadinho. Ah, não tem que seguir eles? Dá pra me dar uma acelerada agora. Tô chegando aqui. Demorou um pouquinho que eu tive que passar num lugar ali pra comprar um bagulho. Nem sei se o moleque lá tava me seguindo. Não sei o nome dele, não perguntei. Ele deve ter chegado aqui já. Então, chefe, é o seguinte, é como tô lhe falando, o carro ainda não tá muito bom não. A gente ainda tem que mudar aqueles negócios no carro. Beleza. Pra ele ficar bom mesmo. Ai, ai. Ah, mano, é mesmo, eu esqueci de falar, mano. Apresentar, na verdade, meu nome é David, mas me chamo de Desk, eu prefiro Desk. E o nome dele é Arthur. A-R. Pode escrever A-R, e você é o... E você, o que você quer que eu te chame? Qual é o seu nome? Bota de dar. Hein? Mute.
Tá, eu já entendi, vai. Vamos só postar o racha. Foi. Eu tenho pro colégio ainda. Ah, beleza. Vai então. No, e o nome dele é Mutz. Quem? De que? Seu nome é Mutz. O meu nome é Mutz, é? Ai, pô, parece que dá só. Vai, dá logo a largada. Quem vai dar largada aí, mano? Eu vou dar pra aí, o Beto tá me batendo aqui, velho. Vai, vamos. Ué? Exalta, viu? Por que você não foi? Não é porque eu tava esperando o sinalizador. Tá, cair, cara, deixa o DS, deixa o DS da largada, que essa porra não vai cair, não. Vai, agora, mais rápido. Vocês estão prontos? Tô pronto. Vamos! Vambora, moçangue, vambora, moçangue, vambora, vambora, vambora. Por mais que tu não empine. Vambora. Tá ficando meio pra trás. Ele ficou bem pra trás, Gelo. É, mano, eita, não sei se ativo o mim. Será se ativo o mim? Eu não sei. Tu quer. Ei, dá, tu quer que eu ative o mim? Você que sabe, mano, eu também tenho um guardado aqui.